Boas-vindas a Hieróglifos do Egito Antigo. Os hieróglifos eram usados como escritura sagrada, aparecendo em monumentos, estátuas e textos em papiro. Os primeiros símbolos semelhantes a hieróglifos foram encontrados em cerâmicas do ano 4000 a.C. Essa forma estilizada de sinais e desenhos foi a única escrita usada desde suas origens até o final da era faraônica. Os egípcios antigos se referiam aos hieróglifos como a escrita dos deuses. Considerada como uma linguagem difícil, ela era destinada aos faraós, à nobreza e ao clero. Era usada em cerimônias, dentro de tumbas e para registros governamentais. Como poucos egípcios eram capazes de ler os antigos hieróglifos, a aura mitológica em torno da linguagem persistiu mesmo em sua própria cultura. As estruturas dos hieróglifos oferecem informações sobre a cultura egípcia, não apenas pelo que dizem as traduções, mas também pela estrutura dos próprios símbolos. Eles eram encontrados em tumbas, sarcófagos, estátuas e peças de cerâmica. Além disso, eram registrados meticulosamente em incontáveis papiros. Em muitos templos, os sacerdotes realizavam rituais e oferendas diárias. Eles eram acompanhados por hieróglifos usados como feitiços. Nas pinturas das tumbas, os hieróglifos são representados com fórmulas de recitação. Essas palavras eram como feitiços que permitiam aos falecidos desfrutar das oferendas por toda a eternidade. Os feitiços e as oferendas também eram escritos para os vivos, para aprimorar remédios e curar doenças. O mais famoso dos documentos do Egito Antigo é o Livro dos Mortos. Composto com escrita hieroglífica e hierática, ele descreve feitiços e rituais importantes. Esses feitiços eram destinados a assegurar a transição tranquila da vida para a morte e proteger o defunto dos perigos do além. Mesmo após terem sido decifrados, a leitura dos hieróglifos continuou sendo difícil, já que ela pode ser feita em muitas direções. Dependendo da sua orientação, eles podem ser lidos da esquerda para a direita, da direita para a esquerda, horizontal ou verticalmente, mas nunca de baixo para cima. Uma pista para saber como lê-los é observar a direção que os signos figurativos seguem. Se um pictograma está olhando para a direita, o leitor deve começar pela direita e ler em direção à figura. O texto em coluna de um papiro começa pela direita e vai de cima para baixo em cada coluna. O texto nas paredes das tumbas lembram a estrutura de uma história em quadrinhos. O texto pode ser colocado na frente, atrás ou acima do personagem, e seus símbolos olham na mesma direção que o personagem. Outra pista é que o nome de um deus ou hieróglifo significando deuses e reis são sempre escritos antes do texto descritivo. Comparados às línguas alfabéticas, os hieróglifos têm mais símbolos. Devido à ausência de vogais, os egípcios inventaram uma categoria de signos. Quando colocados ao final das palavras, os signos ajudam a informar o significado. Por exemplo, o desenho de um leão se refere ao próprio animal, mas também ao conceito abstrato de um leão como algo perigoso e poderoso.
Os hieróglifos do egípcio médio continham pouco mais do que 700 signos. Ao final do período greco-romano, havia mais de 10 mil signos. O egiptólogo Sir Alan Gardner criou uma classificação dos signos hieroglíficos mais comuns e suas variantes. Os idiomas do egípcio antigo têm muitas semelhanças com os idiomas asiáticos e africanos, pois evoluíram de forma similar às diversas formas do egípcio escrito. Essas línguas pertencem ao grupo camito-semítico. A língua egípcia passou por 5 evoluções claras, cada uma com sua própria estrutura. Essas línguas são conhecidas como egípcio antigo, egípcio médio, egípcio tardio, demótico e copta. O copta é a única língua viva que permite aos linguistas definirem a estrutura das vogais e distinguir dialetos diferentes. Embora os hieróglifos e a escrita hierática nos deem uma ideia de como o egípcio antigo era estruturado e escrito, ainda não se sabe como ele era falado. A equipe optou pelo português como língua falada, com os personagens usando palavras e sotaques do egípcio antigo e do grego. O idioma que se ouve ao fundo quando aparecem grupos de pessoas se baseia na gramática egípcia de Sir Alan Gardner. Para ajudar a ressuscitar uma língua morta, consultamos egiptólogos e especialistas em diálogos para estabelecer o som pretendido. Usamos vozes de atores de origem árabe, hebraica e africana para dar vida ao jogo. Após a chegada de Alexandre o Grande ao Egito e o estabelecimento do seu domínio, o grego se tornou a língua dos órgãos governamentais. A incapacidade de ler hieróglifos causava ressentimento entre a população grega. Foi dessa tensão que a Pedra de Roseta nasceu. A difusão do cristianismo colocou fim à cultura faraônica e provocou a destruição de seus monumentos pagãos. Isso também marcou o fim da escrita hieroglífica e da sua compreensão.